Olá pessoal, tudo bem com vocês? Prazer, eu sou Rafaela Maria e estou com mais um vídeo aqui no canal. Então pessoal, vai desculpando aí os dias que eu não postei mais vídeo no canal, estou um pouquinho meio sumida por aqui, mas estou de volta. E é isso. Gente, eu estou aqui me ajeitando para ir ali ao almoço, né? Que eu e minha família fomos convidadas. E eu estou aqui passando um rímel. Só passei uma base bem de leve, como é de dia, normal, sítio e tudo mais. E passou só um rímel de boa mesmo e um batonzinho claro. E lá vamos nós. E durante todo esse período do almoço lá, eu vou tentar filmar pra vocês, tá bom? Porque eu também não estou muito bem de saúde, mas eu vou tentar dar o meu máximo, tá certo? Então um beijo, fica comigo e acompanha a gente. Até de 25. Porquinho assado na fogueira, bota a fogueirinha lá. Os cabos vão tomar arrastando atrás, mas tá boa. Bota no tambor, bota a lenha por baixo aqui. Eita, se bicho tá perto, ô menino! Deixa eu abraçar, não vai sair. Já estamos por aqui, já almoçamos. Ele sabe que não Acabei de chegar em casa, pessoal. Filmei só algumas partes. Tinha muita gente lá, mas acabei ficando dentro de casa. E nem filmei tanta coisa, mas algumas partes quem filmou foi meu irmão. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Deixa eu curtir de vocês. Lá estava muito boa, almoço, tudo, né? O atendimento, muita coisa por lá e muita gente. Então a gente agradece o convite e melhor do que essa, agora só outra. Então é isso, gente. Amanhã tem mais um almoço fora e vou tentar gravar para vocês. Beijo, até os próximos vídeos.